Chegamos aqui na vinícola Dom Pato. Muito bacana, bem bonito o ambiente. Tem um laguinho aqui, bem legal. Os peixes. Ali tá as parreiras de uva. Ambiente bem agradável, gostamos bastante. Aqui a gente está na parte do redário, tem várias redes aqui para você aproveitar o dia. O pessoal já está sentado ali descansando um pouco. Bem bacana, espaço kids. Crianças brincando durante o dia. Escorregador, lembrando que é para crianças acima de 12 anos. Ali é a adega, provavelmente onde tem a degustação dos vinhos, né? Daqui a pouco a gente vai lá para ver como que funciona. Bora para degustação agora. Vamos ver se tem algum vinho bom aqui. Degustação. Vamos ver se é bom mesmo. Vamos ver os valores de alguns vinhos aqui na vinílica Dom Pato. Espumante. 57, 36, 50. R$59. Licor. Esse aqui acabamos de degustar ali. Esse de abacaxi é bem gostoso, né? R$19,90. Então são valores bem acessíveis, né? Dá para aproveitar bastante. Vinho para comprar vinho. 18, 24, tinto Bordeaux suave, 24, aí depois começa os mais caros. 49.
aqui a área de degustação. Aqui você paga R$20 para degustar outros tipos de vinho deles, os mais caros. Então tem vários produtos aqui à venda. Geleias, queijos. E aí, tá comprando muito? O que você já pegou? Mostra aí pro pessoal que você já tá comprando aí. Vinho de abacaxi. A gente provou e é muito bom.